dizer somente uma coisa ao povo brasileiro, aos repórteres que estão agora me assistindo também aqui. Eu não vou recuar um milímetro. Um milímetro. Um milímetro. Fica nervosa não, esposa. Não vou recuar um milímetro. Dentro do que a democracia me permite, dentro do que a Constituição me permite, este deputado federal aqui, este cidadão brasileiro aqui, investido da autoridade parlamentar, não vai recuar um milímetro. Se alguém pensa que eu vou deixar de falar o que penso, se alguém pensa que eu vou deixar de ter a mesma postura que eu tenho, eu não vou deixar de ter. Não vou deixar de ter. Aí alguém poderá dizer: mas você acha que pode ser preso? Não. Eu não fiz nada para ser preso, ok? Claro que nós estamos vivendo em um estado de exceção no Brasil, é claro. Portanto, em um estado de exceção, não é? Você pode ser preso. Então, o ministro Alexandre de Moraes, que tem tido um comportamento autoritário, né? E por isso é que eu já adjetivei o comportamento dele como um déspota. Déspota é aquela pessoa que tem um comportamento ditatorial, né? Bem, ele hoje em dia ele tem sim a autoridade e a prerrogativa de prender, né, todos aqueles que ele acha que tem que prender. Nós não temos medo da tirania, seja ela de quem for, inclusive do senhor tirano ministro Alexandre de Moraes. Que vergonha, ministro, que vergonha. Que vergonha. Que postura antidemocrática que Vossa Excelência tem.